Vereador Mário Covas Neto, com uma bela gravata na tarde de hoje. Muito obrigado, senhor presidente. A gravata que eu acabo de receber de presente, fiquei muito feliz. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Boa tarde aos nossos amigos aqui, os vereadores, aquele que nos acompanha pela TV Câmara, pelo Diário Oficial e demais pessoas que estão aqui observando e esperando, depois de um discurso enfático do vereador João Jorge, falando a respeito do prefeito João Dória. Eu queria dizer uma coisa, presidente Eduardo Tuma, de que, como presidente municipal do PSDB, eu fico muito satisfeito que o PSDB, ao contrário de outros partidos, não tem um dono. Não tem um dono. E, portanto, a gente tem a cada eleição a oportunidade de ter disputas internas para você aferir aquele que pode ser o melhor representante do partido junto àquela eleição. Penso que, neste caso, o PSDB apresentava, até o ano passado, três nomes que estavam em evidência como possíveis candidatos, tanto o governador Geraldo Alckmin, como o ex-presidente, o presidente afastado, licenciado do PSDB, Aécio Neves, como o senador José Serra. No entanto, tanto o senador José Serra como o presidente afastado, Aécio Neves, em virtude de problemas de ordem pessoal e política, hoje não estão em condições ou não se apresentam como candidatos. E seria absolutamente natural imaginar que o terceiro nome que se apresentava ou que era possível de ser candidato fosse o candidato natural. Bem, surpreendentemente, o que aconteceu é que alguém que foi candidato e que há um ano atrás, nesta mesma época, estava ali com 5%, 6% das intenções de votos para a prefeitura, nesse meio tempo não só ganha a eleição em primeiro turno, algo inédito na cidade, como também começa a exercer o seu mandato de prefeito e rapidamente se credencia para ser um eventual candidato a presidente da República. Eu quero dizer que isso nos faz, como militante do PSDB, nos faz ficar com muito orgulho de ter um partido que tem essa dimensão e essa pluralidade de alternativas. Penso também que, neste caso, a minha opinião pessoal é de que, entre os dois, prefiro que seja o candidato Geraldo Alckmin. E digo por quê. Ao longo dos últimos anos, nós vivemos uma crise institucional e política extremamente séria no país, em que, a cada momento, inclusive hoje, nós não sabemos exatamente o que nós vamos encontrar politicamente daqui a um mês, dois meses, três meses. E é preciso que o próximo governante faça um governo que traga a estabilidade econômica e política. Penso que uma pessoa com perfil do governador Geraldo Alckmin seja a mais adequada. No entanto, reconheço também as qualidades do prefeito João Dória de ser um homem mais sintonizado com uma aspiração popular neste momento. Sujeito que não está envolvido em nenhum problema de ordem policial ou política, muito pelo contrário. Alguém que defende a modernidade e tem praticado, mas acredito que, eleitoralmente, talvez ele até seja um nome até mais viável que o governador Geraldo Alckmin, mas, no entanto, para o exercício da presidência, me parece que hoje é mais adequado ter alguém mais conservador na atitude da administração pública do que propriamente alguém mais ousado como o prefeito João Dória. Isso não desmerece, muito pelo contrário, eu acho que esse tempo na prefeitura o credenciará a outros voos mais altos no momento mais oportuno. Acho que agora é um pouco cedo, mas
Se eventualmente o governador Geraldo Alckmin, por qualquer razão, deixar de ser o candidato, o nome escolhido naturalmente pelo PSDB será o do prefeito João Dória. Era isso, presidente. Muito obrigado pela oportunidade e obrigado a todos. Muito obrigado, vereador Mário Covas Neto.